Giro Jus. Olá, ouvinte internauta. Nesta semana, vários assuntos do Poder Judiciário de Mato Grosso foram divulgados na Estação TJ e rádios parceiras. Confira agora. Oportunidade para empresários. Judiciário de Mato Grosso realiza painel sobre lei da aprendizagem. Clique Jude, os serviços da Justiça de Mato Grosso na palma da mão. Mês Nacional do Júri, mais de 220 julgamentos realizados em Mato Grosso. Tá decidido, município de Mirassol do Oeste deve reconstruir calçadas da cidade. É a Justiça de Mato Grosso em movimento. Lá em nosso portal tem mais notícias. Acesse tjmt.jus.br. Giro Jus.